Soraya. Olá. Muito obrigado por aceitar o convite aqui da Universidade Estadual de participar desse projeto. Eu agradeço, estou muito feliz de estar aqui nesse momento, né? A gente está vivenciando dias difíceis em que a gente tem que estar mais virtual do que presencial. E essa atuação da ouvidoria da UESP, a gente apoia e está muito feliz de estar aqui podendo divulgar e falar um pouco de ouvidoria. Eu estou atualmente ouvidora geral do Estado. A ouvidoria hoje ela faz parte da Controladoria Geral do Estado. Houve a reforma administrativa e nós éramos um órgão vinculado à Secretaria de Governo e passamos agora, depois da reforma, a fazer parte da Controladoria Geral do Estado. Nós somos, digamos, uma superintendência dentro da Controladoria. Sim, todo cidadão, pessoa física, inclusive pessoa jurídica, servidor ou não, servidor estadual ou não, qualquer cidadão, ele tem direito a utilizar a ouvidoria. Primeira, né, que é a Lei de Acesso à Informação, que foi a primeira lei advinda desses direitos, né, de transparência, que rege a questão da transparência ativa, passiva. Essa lei é a Lei 12.527, que ela é de 2011. Na sequência veio a Lei do Direito do Usuário do Serviço Público, primeira vez que destaca as funções de ouvidoria, os prazos de ouvidoria, né, de outras manifestações, porque a Lei de Acesso à Informação, ela delimitava os pedidos de acesso à informação, né? E a gente sabe que existem outras formas de outras manifestações, são as reclamações, as denúncias, né, as sugestões, as solicitações de providência. E essa lei do direito do usuário do serviço público veio mais, aprofundou mais a questão desses outros tipos de manifestações e dos prazos também de ouvidoria, né? Alguns órgãos, eles já na legislação, eles já vêm no seu organograma o setor de ouvidoria, né? Outros não, outros a Ouvidoria Geral do Estado já aciona, né, solicitando a parte de ouvidoria, o setor de ouvidoria, solicitando que seja indicado um ouvidor ou ouvidora setorial para aquele órgão. A gente deve ter aí umas 35 a 40 ouvidorias setoriais, né? Nós temos a missão de coordenar esse sistema, né? A gente faz esse acompanhamento geral, de uma forma geral, acompanhando o prazo, vendo se as manifestações já venceram o prazo, se já foram respondidas, se estão em análise, para que a gente possa emitir alertas aos gestores maiores dos órgãos. Então, assim, se há uma ouvidoria setorial que você está contente, eu acho que vem um reflexo no trabalho de vocês aí da UGE. Então, desde já, parabéns. Sem dúvida, professor. A gente está junto, né? A gente aprende diariamente, porque cada manifestação é diferente nessa vivência de ouvidoria. A gente aprende no dia a dia.